...na Fatin Liga, Falibeia, Município, Baucau, aonde atende com ba cadaver bispunhão, na Betahuela e a Igreja, Catedral, Baucau. Também, telespectadores, a melhorita boa tira, a ambiente, na Beoraxnelau, e a Mactoba, bispunhão. Também, telespectadores, vamos muito com a minha Belundaki, Belo e a Terreno. Diag Belundaki, Alphabor. ...telespectadores, Rádio Televisão Timor-Leste, relaciono com Matei Bazar do Nascimento nian de bem a deus seja bom com vocês. Tamo baia calando ruan nian, uh, nós relativamente o uh, comemoração, celebração do um finado. Ia deus seja bom com vocês. Será necessário parte o de prestamenazen baia matheusin do Bazar do Nascimento. Amigos caros, fui no infarto baia televisão de Janeiro, Timor Leste. Caros nê, né, dam. entidade sosi suku sir na bema partensia ba ia posto administrativo ba ko vila maka horas ndaum pala parte hanai sehi minuto hira suku bokoli hamotu ko suku sir selok ne kia halohela valadas nomos continua misa ba mati mate isin dom bazilu nasmento ne bema horas ndaum ia deus ze baukau ko hanai mos horas ambiente ia katedral dili ama karateten teten ambiente ia katedral deosese baukau ba ko ya andrasi ia orisidane saranisiro mos nafatin hola ser nia presensa ho di halo rasaun presta by Matheus indon bazilo do nascimento maske ia orsi rekli ubat respetu do sama ka kata iha munisipi bau kau akontese udan ida nebe maka oras balon ni laran mai besi to sani dan ami nota moska ta sarane sira kontinua marka presensia iha dio seja bau kau di kontinua halo orasaun ho kanta nebe makia o di husu reza ba iha Dom Basílio Nascimento nesse mate devemos agora se dar ...nafatin na fatin ...munisipio a Baucau. Ambiente geralmente agora se dá um e Baucau Rasi. há húnafatin missa há húnafatin oração húsi posto administrativo seira liliusuku bocôlin e bem a coros naíeta noportunidade é baia orário e bem a estabelecer húsi comissão de os seus baucão e andrásico de halorção baia matheisin dom brasileiro nasmento é também ter respeitadores e orçiracil uma moça e uma moça represent orário e bem a canais a moça entidade é não moço instituição relevante é programa é importante

Balada sus sisu kusukusirna bema determina ona ho sikomisa organizadora bai programa simportante ne important ke care ho parte de osese Baucaun ni entrasi dia 15 petodoris numero 20 sera de tuljaun Timor Leste relasiono ho matein si ndomba jitu nasimentu catedrala de osese Parte Polícia, lili Polícia Nacional Timor-Leste, continua uh, a segurança, né? patroilamento e areadores da Catedral Nian, no situ, e a Minuto Hiracluba, a Minota e a Catedral Nian, né? lá na Parte de Força de Defesa Timor-Leste continua a acompanhar no Moçí, uh, Mateís, Dom Brasil Nascimento Nian, né? no Bema Corjidão, Tau Hela e a Catedral, uh, oficialmente, e o altar Eucaristia de Ocesia Balcão Nian. Né? e a parte deles nós acompanhamos esse matheus indo embazar o si, uh, matei assim, nascimento né bem maka na fátima congelador né bem para para os seus partes estar o si parte do do timor leste a moto corre se já baucão parte nós a fátima então né no mos uh, padres madres sira bem maka a moto com saranisira hodi continua a loira são baia matheus indo embazar o nascimento nesse matheus né bem a correndo oficialmente simosí saranisira sim

cada atividade tomam que se acontecemos ou so baladas uh, reza nós continuamos e oportunidades também é telespectadores uh, a mim temos da informação preliminar onde vemos a mim down e a catedral deus é de baucão e andrasi de e a mim filhicas para no estúdio central hori abelé continua informação